Câmera de papel, rapaziada, ó. Toma. Até que eu olho o chat pra lá, né? Ai. Viajei. Viajei e peguei a porra do buff. Cada canto de uma perra, rapaziada. A gente é pro play aqui, estamos com estratégia de alto nível. Que saco, esse monte de CCs, nada a ver. Por que ele sabe? Ele não tem um arte. Pô, o minion dele matou o nosso, só que a gente pegou. O minion nosso matou o dele, a gente não pegou XP. Que bosta, hein? Essa dash dela, né, velho? Ela é maneira. E Garch? Pro player pega verde no GDC na Malásia. Pô, mano, tô na meta Polinésia aqui, rapaziada. Isso é tudo. Ah, deixa a gente pra mim. Ganhar um goldzinho extra. Droga. Não consegue, vai falar no meio de todo mundo. Sabe uma coisa que eu fiz fazer no começo quando ela lançou esse boneco aqui? Era clicar um pra usar um 3 e sem querer não clicar um. E aí eu dava o dash sem querer no meio da galera. Já pedi um jogo disso, mas era uma casual, então meio que foda-se. Né? Cadê a máscara? Jungle? Cadê a nossa máscara? Pior que se eu tô de purple nessa teamfight ali, a gente matava, hein? Ender, Lilies, Blasphemous ou Ori? Já jogou ou conhece alguns desses jogos? Ender, Lilies não conheço, Blasphemous eu conheço. Só que eu joguei bem pouco e Ori eu zerei os dois. Muito bom, Ori. Puta que pariu, eu amo Ori. Ori é coisa linda de Deus. Eu zerei isso quando cheguei a platinar. Só fiz a história principal e acabou. Tem no canal, inclusive, o gameplay do Ori 1 e 2. Enemy missing middle. Yes, we can. Ué, ela não atirou em mim, né? Nenhum tiro. Okay, okay.
porra, velho. Sai, Athena, puta. Ah, mano, você já não se arrisca, não? Já não se arrisca, não, filho de uma puta. Como ativar as máscaras é por tempo? As máscaras é quando você faz esse XP camp diferenciado. Ah, mano, só porque eu tava querendo juntar dinheiro pra fechar isso daqui, velho. Vai tomar no cu. Só queria fechar esse item aqui e voltar à base feliz. Tá ligado? Okay. Enemy missing left. Sorry. Nice try. Ready for anything. Chegou a sua creatina hoje, você tomou, vai tomar assim também? É 5-5 é o que o pessoal recomenda geralmente, né? Enemy ultimate incoming! Creatina é um bagulho muito bom, né? Todo mundo devia tomar. Que eu vou usar esse dash agressivo muitas vezes não, velho. Vou upar minha 2. Eu faço muita pen? O rato já tá indo pra power. A Athena é uma Athena, porque eu não sou que vou bater nela, tá ligado? Não, não pega no suck, meu Deus. Vou tocar aí o WTF 2. WTF 2? Lançar o WTF 2? Dá com a ult do Janus, né? Eita porra. Que vaco lindo, tesão. Muito gostosão. Oh, esse Janus aí tá suspeito, velho. Porra, esse cara não erra nada, não erra nenhum ângulo. Uma puta. O cara é o melhor Janus do mundo? Que desgraça é essa? Que Cronos maluco, velho. Por que ele veio avançando desse jeito com sem ult e sem HP? Planeta dos Janus? Pet? O cara não arrisca não, tá? Ready for anything. Ele é o UOL? Ah, tá explicado, então. Vou morrer aqui, velho. Tô muito avançado, não tô? Com esse HP?
Como é que sabe que ele é o alvo? Fonte Arial. Joguei com ele ontem e vi replay. Putz, aí é duro, velho. Pô, é muito fácil ser cheatado no Smite, né? É capaz de eu fazer live cheatado no levar ban. Comprei creatina e betalina pra dar efeito de coceira. O betalina é tipo um pré-treino, né? Vou fazer uma live usando o hack, velho. Enemy ultimate incoming. Yes, he came. Meu Bacchus, ele é um pai, velho. Mano, esse Bacchus é um pai, velho. Protege eu, protege o Ravana, protege a porra toda, velho. Um pai, pô! Aí! É o prefeito, tá ligado? Esse meme do prefeito é muito, muito aleatório, né, velho? Não, pai, um prefeito. Calma, pô, calma, meu prefeito, eu tô indo. Você falou, eu sigo a calma, velho. Esqueça tudo. Pô, tanto que é bom usar esse boneco aqui, velho. Sacanagem. Esse clone está de troll, ué. É uma criança perdida no meio da rua que não sabe se posicionar bem? Que porra é essa? Ele morreu 3 vezes do mesmo jeito, avançando igual uma mula. Te dar no Smash pra beber essa boquinha. Mano, vocês estão montados ultimamente, velho. Tudo que eu faço, vocês querem beijar minha boca, velho. Que porra é essa? Ah, eu sou gamer, mano. Não faço as coisas, não. A new weapon for me. Não, não acabei não, Baggy. Olha o Janus, olha o Janus. Oh. Ward here? Será que é Ward here? Falaram que ele tem um olho, os olhos de falcão. Visão ainda alcance. Olho de Tandera. Arqueira ágil, toma! Cara, assustei o olho pro lado, tô com a câmera de pro player. Até esqueci que eu tô com a câmera de pro player. Aleatório ali. Bugou seu wall hack, seu aimbot, motherfucker. Morri. Vamos ativo, tô fudido aqui. Eu
faria assim que eu tivesse caindo no chão. Tá, ele sabe o que faz, pelo jeito, né? O que acha de Deftonite, tá? Ah, é bom, eu acho, né? Você pega a cura em área? Quando acabar, pega o Replica pra rir? Sabe o que é foda? Sempre que eu pego esses replay e coloco no YouTube, por exemplo, sempre vai ter um Zé da Manga lá. Não, tá, pra mim tava normal. Tipo assim, você vê um Janus pulando igual a Bastete, a animação da Bastete, tá ligado? Aí eu ponho no YouTube, aí o pessoal do YouTube. Não, pra mim tá normal. Isso aí é choro de streamer. Toda, mano, pode olhar todo o vídeo que eu fiz de hack. Pode olhar. Não, pra mim tá normal. Isso aí é choro do Chito, na minha opinião. O cara de Bacos andando mais rápido que a porra do Mercury. De speed. Não, pra mim tá puro. Pra mim tá normal. É choro do Chito isso aí. Só porque esse streamer pede, eu acho que é cheatado. De 20 é por causa da 61 1-2. Ela dá tiro de shotgun. O tiro do meio é o dano inteiro. Ó, oh, esse aqui. Esse cruz é retardado, velho. Cara, mano, é uma criança desgovernada, velho. Uma criança que não tem um pai do lado pra segurar a mão dele. Você quer meu barco emprestado pra ser seu pai? Eu te empresto o barco pra ser seu pai. Tá precisando. Um prefeito faz falta. Um prefeito. Cara, é sempre assim, ó. A minha Dolin tá chuchu beleza, coisa linda de Deus. Quer ver que eu vou rotacionar e vai começar a dar merda pra mim? Esse Cronos esquisito vai ficar pra trás? Cronos valendo menos que um peso argentino. Eita porra, levou pedrada. Olha, nem despista, guys. Você viu isso? Ou a Tiamat tava na área do... É, se tem um mundo que a Tiamat tava na área do bagulho aqui, ele tava vendo ela, né? Aí pode ser que a Tiamat... A Tiamat tava na área... já pratiquei todos os seus vídeos de duelo quando pesquiso também duelo no YouTube. Mas por algum motivo não aparecem todos os duelos gravados, porque às vezes tô escrolando e aparece um que eu não vi. Vai no. Na minha playlist, pô. Cadê meu prefeito? Preciso do meu prefeito. Não preciso de nada, eu sou melhor do que eles. Ela foi embora, hein? Ah. Se você for na aba, primeira aba do YouTube minha, vai ter lá as playlists. Rank de conquista, rank de duel, melhores momentos, guias. Se você for no rank de duel, vai ter que, tipo, a maioria dos duelos vão estar lá. Desde os primórdios até hoje em dia, o homem ainda faz o que o macaco fazia. Eu não trabalhava, eu não sabia que o homem criava, mas também destruía. Cronos. Ah, Cronos tá lá. My name
Toppling towers is not nearly as fun as fighting those of flesh and blood. Eu tô com 68 chance crítica. Quando eu fechar isso daqui, eu vou ter 5% a cada 100 de ouro. Mama me olhando, bitch. Tô com tanta xereca. A minor structure is a man bore me. Bring me a real cara, mais crítico ou penetração? Eu tô batendo na Atena meio que no foda-se, sem pen. Mas... foda-se. Mais crítico, foda-se. Penetração só na mulher, que isso, cara? Que sensual você. Os caranguinhos. Retreat. Your left tower is under attack. I'll defend. For anything. I'll defend. Attack fire giant. Your left phoenix is under attack. On my way. Ó, no meio eu tiro 600 de crítico. Nas lateraisinhas que eu tiro esse pouco crítico por causa que... por causa que dá menos dano. É tipo um shotgun. Deu certo, Matheus, sobre o bagulho do duelo aí? Calma, meu perfeito, calma. Meu perfeito ficou puto, guys. Aí é foda. Calma, meu prefeito. Mandarrão. Calma, meu prefeito. Um objetivo que eu gosto de usar nela: flecha dourada, luva, Ezek 15, arco dourado e outro que poder dar passando de 2 pontos de cadência. Mas ela passa de 2 pontos de cadência fácil? A capacidade dela é meio foda de aplicar. Attack fire giant!
my way. What the fire giant? A new weapon. O único que eu gostava nela é esse daqui, ó. Esse de cooldown, porque proca em cada uma desses tiros aqui. Take this jungle buff. Igual na Isa aqui, proca na ida e na volta. Mas o sorteio? Chegou no meta, não tinha reparado. Enemies in left lane. Help. Sorteio do quê? Agora tá sorteio do skin nova do Loki. É muita noção de game, pô, isso é tudo. Eu quero fightar na real, foda-se. Pode ser ao vivo? Ah não, morreu. Desgraça. Attack left lane. Attack. On my way. I love a challenge. Eu ganho quanto de poder com isso daqui? Eu ganho 5 de poder, então tá dando 25. Pô, 55 de poder. Tudo bem que antigamente a Deathbringer sozinha dava 50, sem ter que fazer essas maracutaias, tudo bem. Mas é a vida, né? O Smite que seguiu o caminho ruim. Uma habilidade faz trocar de lugar com aliado, seria gosto de um suporte, né? Mas já, eu posso dar merda. O pessoal vai fazer tudo errado. Oh, I'll be sure to use this. On my way. My last husband? He ended up in the underworld after the. Vou acabar que eu rodo sorteio. Don't make a way. Vai entrando aí, rapaziada. Ai, quais? Era mais um boss que matava. Fighting those of flesh and blood. On my way, on my way. Plow, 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 plow. A good warrior always watches. Be right back. On my way. Você quer? Aqui não, cheatado. Cheaterzito, cheaterzito. Mano, pra que bem quando você faz full crítico e faz isso aqui com os caras, tá ligado? E deu um triple na base dos caras. Pra que buildar pain? Eu seguro o botão do mouse e mato rapazes.
Foda-se a penetração.